redes caminho de perdida esperança. Quantos têm desanimado? Mas nós estamos aqui. E a palavra do Senhor fala: onde estiver dois ou três reunidos em meu nome, Ele está no nosso meio nessa noite. Eu tenho certeza que eu vim ouvir a voz de Deus. E tenho certeza que você também adentrou aqui, confiando que existe um Deus que ainda fala. Um Deus ainda que ouve as nossas orações. Eu estive no hospital 5 dias. Quando vinha aquele desespero, querendo, atônico, preocupado, eu passava a mão no meu nariz e via. Eu não tinha um aparelho para respirar. Enquanto o meu quarto escutava bip, bip, bip. E lá eu pude entender que o nosso Deus ainda ouve as nossas orações. Os planos do Senhor serão frustrados. Jó 42 diz: então confie no Senhor, que essa luta vai passar. Quantos podem louvar o Senhor nessa noite por isso? Aleluia. Tenho uma palavra para você. Não desanime.
Gracias.